Rapaz, esses caras é hack, viu? Sem chororô. Quero todos. Oi, mãe. Tô dizendo que esses caras é hack. Que susto que eu passei, mãe. Nossa, mãe, mas você é doido, nem avisa nada. O menino falou. Sem chororô. Vamos ruxar onde, time? Qual foi? A gente... Acho bem melhor, né? Então bora. Bem melhor, então bora. Bora. Se perder com o amarelo. Vai fazer o quê? Todo mundo caverna? Todo mundo palácio? Todo mundo palácio. Palácio. Abaixa seu mic aí, vai amarelo. Pô, velho. Perder já sabe quem foi. Opa, Ip, velho, só eu que morro. Olha a CT pra mim, olha a CT. Planting. Já voltei. Tô CT, hein. Peguei, hein. Entendi, eu vou mirado. Paladinha. Ui. Menos 5 anos. Pra cara não, Zé. Olha o Dark. Vixe! Mas não dá tempo mais não. Dá mais tempo, mano. Vixe! Papai! Esse aí tá chupado mesmo. Falei? E o outro dizendo que era chororô. Olha o chororô. Sem chororô. É chifrado mesmo, é clãzinho os caras lá. Quatro do clã. Olha o chororô. Tá legal, tá legal. Bicho otário, vou botar esse bicho logo. Rapaz, eu não sei como vocês vão plantar. Olha esse quadro. Pode puxar. Fora, vale. Esse cara é tão baludo. Queria falar não. Tem na birros. Vou tentar abrir essa porra, mora. Calma, que tu não liga. Beleza. Da porra. O cara só joga aí quando eu pareço, pô. Que lag tá, mano. Vai A, mano. Vai A, o cara matou A lá, ó. Faz o AD aí, Azul. Ih, morreu, fodeu. E aí, vai onde, cara? Porra, cara, eu tô miado, mano. Fala aí. Então vai na frente. Entra nessa porra aí do liga mesmo. Tá aí, tá aí. Eu tava B. Valeu. Eu tô pra fazer A, mano. Vai o que eu tenho? Esse pi. Caralho, mano. Sério? Cagadão. Cagada da porra, você viu mirando no corpo, a bala foi na cabeça. Pois é, mas você falou que ia sair. Foi culpa do Ian que ia te pegar e mudou o lado. E eu que fiquei sem crédito, não consegui ligar pra ela. Ai, não. Eu pedi pra... Droga, né, Maria? Qual rolou ligar? É. E eu, meu Deus. Valeu. E eu nunca você está falando com quem? Não é pra falar. A miséria que o menino me deu sem querer. Pega o carro agora e vai no banco. Falei, mas eu tenho que pegar um Uber. Desmocada. Eu não sei. Que banco é? Desmocada do liga aí, ó. Quanto tempo daí? Ah, uns 20? Foi eu mesmo. É pra gente conseguir fazer na roça. Não podia fazer nada. Eu tava ganhando tempo, porque eu sabia que era um trote, mas como a roça é sua... Eu fiquei com medo. Canto deve ser rush.
Tempo, ninguém se pronunciou meio ainda. Jungle, jungle. Peguei B, peguei B, peguei B. Jungle. Só entra B amarelo, só entra B. Carai, já. Vai, esses mic tá muito alto. Eu acho que meu fone tá alto demais. Fazer bang, velho. Fazer bang na escotilha pra frente. Tô largado, mas bora. Tá ali no tapete. Tapete que? Ele tem. Tem liga, tem liga. Janela mundial. Boa. É liga isso aí? É, ele é lá de Alpe, velho. É na da liga. Eu tô aqui, vejo, Cara, marca a mina daqui. Véio. Tá mercado, já passou. Não tomou HS, cara. Dá cara não. Eu tava sem a mão no teclado, o cara ainda morreu. Tava mercado de escala. Eu fui pegar a alta e morri, velho. Vendei, caralho. Ah, livre, a livre, a livre. Ele também. Caralho, comprei uma alta. Tem uma AK na base, hein? Caralho, mercado, mercado. Meu Deus, velho. Eu pensei que você tinha feito a bang, velho. Que porra é essa? Eu fiz a bang. Tá, eu nem sei de onde eu morri, velho. Abri que nem um bot, velho. Meu Deus. Que? Mentira que eu matei. Mentira, não. Também pode ligar. Agora você liga no máximo, eu juro que eu não tô chutando.
cara errado. Porra, o maluco tava em cima já, velho. Esse aí tocou no meteoro. Meu Deus. Caralho, bang no pé, vira essa porra, vira, bora virar. Vai lá, o saco deve estar tudo aqui. Aí vai, corre, entra. Olha ele. Ele é 88, homem 88. Calma. Véi, eu acertei essa bala. Ai não, papai. Qual é, parceiro? Vou até dar uma olhada no Facebook depois dessa. It's getting pretty heavy. I had to take it out. Abriu o bolo que eu tô pegando. Filha da puta, velho. Ai, tô cansado. Faz eco aí. Dropa uma pistola aí, né? Tem L, tem Ruban. 190 ligas.
com tiro. É só sentar um tiro. O maluco não erra tiro, não, velho. O maluco não erra tiro, velho. Você é maluco. Isso aí é o verdadeiro aimbot. Ai, que chororô, velho. Não aguento. Mas é, essa patente é isso aí, velho. Patente que colocou no solto. Caixa de fogo. Bombe, bombe, bombe. Já matei, vem, vem, bombe. Tô indo, tô indo, tô indo. Tem janelão, tem janelão. Porra. Aí fodeu, velho. Só tem um, mano. Tá na linha, embaixo da linha. Peraí, peraí, Roxo, a gente tem que ir junto. Calma. Aqui? Tá embaixo também. Mano, eu vou pegar uma arma aqui, peraí. Calma. Tá lá de esquerda. Dá uma granada. Dá esse alp aí. Não, meu amigo. Então compro. My brother. Let's go. I'm throwing smoke. Perigoso, velho. Com alp assim sozinho. Tem um aqui, velho. Smoke! Yes! Não posso me trocar com esse cara não, velho. O cara tá god. Tava na arma. Aquele tiro ali de alto que você matou o cara, ainda tentei matar, velho. Varei ele. Véi, foi tão rápido a puxada, velho. Que até mesmo você. Ele tá ligado, tava com a mira em outro. Mira lá de novo. Bangara errado. Molotov.
Tô com 9 de HP. Ele é mercado, eu acho. Viu o cara já? Já vi, tá. Como é? Janela? CT. CT o que, Discord? Eu tô CT. Ele tava janelão, eu vi ele passando. Liga, cuidado, hein. Ah, janela não, velho. Bonitinho aí, eu acho. Aí foi feio. Vou até ver o Facebook agora. Alguém smoke o meio lá. Go, go, go! Passagem dele. Depois aí, velho. Olha ali. Você tá marcando o dele. Peguei. Beta livre, beta livre. Os cara vai ver bicho agora. Tô bem. Vixe, todo mundo off. Mas eu falei A, hein. Deploying decoy. É B, véi, é B, véi, é B, véi. L, L, L. É meio e tapete. Tomei esse HS com HS.
Eu odeio essa pistolinha. Eu odeio. Ah, velho, se eu tivesse pelo menos com a top 7. Ninja defuse. Deu 5, sempre fica um no bom. Let's go, fellas. Vou fazer outro aqui na caverna. Distração é TR vai ser B, é certo. Vai ser não, é B. Eu tô aqui. Deixa eu pegar tudo de colete. Azul. Porra, mano. Que vacilo, velho. Eu vi a ponta da arma, só que morri. Ah, menos 76, véi. Tá doendo na estranha, véi. Bora B, os caras tão tudo A, véi. Os caras só tão indo B. Vou comprar A e vou ficar. Vai, vou B, véi. Aqui tá meio. Só eu que tô B, véi. Eu vou B, Paulo. Você deu meio aí, véi. Olha tapete, olha pra lá pra mim. Tem alto cabelo. Olha aí, caverna. Beleza. O que o cara tava trocando com. Contra a Alp, velho. Eu vou ruxar aqui televisão. Caverna de Alp. Tô ruxando as costas dele. Caralho, velho. Tá foda, hein. Pode ruxar, velho. Pode. Não plantou ainda o Jats. Tá plantando, eu vi aqui já. Pode estar sem TV. Porra, não defuse, balas, balas, balas. Boa. Pegado depois. Só não soltar, que vai dar tempo. Não solta que tá tempo. Claro que o cara não vai soltar, meu bom. Brother. Onde foi a porra? Alguém tem drop aí, velho? Drop. Dropa pra trás aí, tio. Drop aí, tio. Tio Panzão. Tio Panzão, drop aí. Não, isso eu tenho, velho. Sim, mano. Compra aí, meu. Compra aí, tá todo mundo aqui. Compra um e. Não, deixa eu lá. Bala granada. Esse cara caiu lá, hein? Deploying flashbang. Beckley. Throwing smoke. Throwing flashbang. Só com pif. Deixa pra mim. Tem um Eagle aqui no chão, velho. Let's go. Flashbang. Flashbang. Distração, vai pra lá, Paulo, se eu vim pra cá. Eu nem vi você passando, velho. Tem ninguém meio não, velho. Flashbang. Grenade.
Flechada, tem um arrow. Tava cego, mano. Você pega uma bobada aqui. C4B. Vai bem rápido, mano. Caraca, cara, eu tô cercado. Mercado. Pô, eu tava sozinho, ninguém ajudou. Esse cara tá ganhando, velho. Faz tempo, né, velho? É, eu tava lá no B sozinho, ninguém ajudou. É contrário. O maluco já forçou ali. Nossa, se coletou. Cara aí, Rui. Tu lutou a caverna? Eu tô rushando o TR já, velho. Tô vendo ninguém. Boa. Caverna. Caverna. Entreguei. Fui pegar a kill. Vacilei. Comprar carro, como eu cavalo. Que isso? Deploying flashbang. Smoke. Deploying flashbang. Flashbang. Tá, cara, quer ver? Deploying flashbang. Foi só pode fazer isso. Não. É a ave. Último palácio, flasharam B. Vou pegar ele costa. Desceu pra mim. Peguei esse pau da puta. Era um bom. Porra, é essa, velho? Cagou uma bala de scout.
mostra lá, eu tenho 160 milhas, né, de alcance, com, que eu ainda tenho na bateria, sobrando a bateria. Aqui. Eu vou meio, velho, porque ele tá pensando em meio. Go, go, go! Vai ver o laranja. Tirei 38 do cara, velho. Pra dar uma HS só, velho. Throwing flashbang. Throwing fire. Eu vou, vou descer. Flashbang. Laying down smoke. Tem rato, eu acho. Deploying flashbang. Já tá entrando caverna. Caralho, tinha um rato. Tem rato. Got it. É do Ian? Meu. Nossa, não, já tá com terra. Boa, valeu, falou.